aqui o som. Minha live. Bora que bora. Como é que tá aqui o som? Amor, pede meu espaguete aí. O delay aqui da live. Mas sempre teve muito hack, né? Pode ter mais agora. Dormir, papai. Tá na hora já, mano. Bota esse ventilador pra girar aí, ó. Melhor tu comprar no cartão mesmo, porque tu bota o valor que tu quiser. E gift card é um valor pop. Laço, papai. Yeah.
Davi Muniz, beleza? Boa noite, mano. Na minha live aqui. Jogando um campeonatozinho aqui de Super Mario. Futebolzinho aqui enquanto as coisas melhoram, né, mano? E aí, Davi, puder estar compartilhando a live aí, mandar a força. Agradeço, viu, Bruno? Começando aí nas streams aí, mas deixa mesmo. Vai lá, Costa, miserável. Vai a porra da bola. Bora, Mário, bora, Mário. Lá, mano. Puta merda. Você me tirou do pegar um pouquinho mais de mim aqui, por favor. Vai lá, Johanna, pode ser? Alô, medrano. Hack, velho, só pode. Caralho. Aí, pega toda, velho. Ah, mano, nem fudendo. Boa, caralho. Oi? Não boia. Bora, bora. Derruba esse feliz. Aplica. Bora, Lacoste. Bora, Lacoste. Agora, Marco. Fez a dois, mano. Cabal. Fazer a
doido, os caras tá de hack, velho, só pode. Como é que é? Entendi não, mano. Como é que é? Você não tá mais jogando?